Minhas motos aqui. Só Harley customizada. Olha o ronco. Motociclista acho que não tem nem um ano. Já tá no final, mas ainda tem umas motos aqui, tem pouca coisa. Não dá nem pra falar, muito barulho. Aqui no canto estão as Royal Enfield. Aqui o palco, o show acabou agora. Vou ver mais de perto aqui. É isso, pessoal. Vou me despedindo aqui.